Vamos falar agora de coisa séria, vamos falar de saúde. Verdade. Vamos tirar todas as dúvidas aí. Você que tem dores, enfim, vamos falar sobre isso? Bora! Ai. Bora. E aí, melhorou? Será que... Vou pedir pro doutor Lafayette pra ver se ele engessa meu braço, porque tá... Tá ruim mesmo? Tá ruim. Doutor Lafayette, deu ruim aqui, hein? Vem pra cá, doutor Lafayette, hoje é quarta-feira. Vamos estar recebendo Olá. Mais uma vez. Tudo nosso bom, querido Tudo amigo bem, aqui, que já virou nosso Bárbara. Sócio, bom, né? Tudo bem? Doutora Fete. Fica à vontade. Boa tarde a todos. Ai, ai. Minhas muletinhas aqui. É, sempre só elas... companheiro de um dos nossos câmeras aqui, que teve, né? Barrica. O seu pezinho aqui machucado, barrica. Nossa, coitado. Graças a Deus tá bem melhor, doutor Lafete cuidou dele, barrica. Né, doutor? Graças a Deus. Ajudaram bastante, né? É, e aí as muletinhas foram... Tá, nessa questão. Agora, né? Meu braço aqui, acho que vai ter que colocar um gesso, hein, doutor? É. Ele disse que já melhorou, mas ainda não tá sentindo. Botei gelo, você pediu, comprei a plumada, passei mais, mas ainda tá. Essas coisas. Em ortopedia, as coisas acontecem num segundo, demora às vezes semanas pra resolver. É, né? Então, permaneça então no gelo e no, na pomadinha. É, devagarzinho. Por que é tão demorado? Já vou fazer minha primeira pergunta. A recuperação, quando a gente fala, principalmente de articulações. É, por exemplo, semana passada aconteceu um acidente, eu saí daqui, fomos jogar futebol. Aconteceu um acidente com, do meu lado, um amigo meu, o Bruno, eu correndo, marcando ele, ele conseguiu fazer o gol e pá, estourou a virilha. Fez um barulho, estourou o músculo, deslocou totalmente o adutor, né? Na hora, gelo... Por sorte, eu tinha uma muleta no carro, era que eu ia trazer no programa, mas hoje devolver. Já saiu de muleta, vai demorar 2-3 meses para recuperar. Meu Deus, é uma lesão grave, destacou um tendão da musculatura. Né? E então, é uma pessoa que pratica exercício, né? Pratica exercício, tá? Agora tem que ficar de molho. Então, a pessoa cai, tem uma fratura, quebra um osso também, vai 2-4 meses para recuperar. Então, numa criança, a recuperação é muito mais rápida. O tempo de recuperação na criança, eles têm um poder de regeneração muito maior. Eu mesmo, quando meu filho era pequeno, ele no gol e eu chutando, ele chutando. Ele chuta mais forte, pai, chuta mais forte. De repente, eu quebrei o braço dele. Entortou o antebraço. Né? Tem uma que chama fratura em galho verde, né? Naquela época eu tinha uma clínica que tinha raio-x, era um pleno sábado, pus ele no carro, levei no consultório, fiz o raio-x, vi que tá quebrado mesmo, falo, filho, vai doer, vai doer. Peguei, desentortei o braço na hora, gesso, mas ele em 2 semanas já tava bom. Que é uma fratura incompleta, chama em galho verde, o osso é meio mais mole. E em 2 semanas, uma criança de 10 anos está recuperada de uma fratura. Se fosse no meu braço, você pode pôr 6 semanas no mínimo. Então, é o tempo. Uau, hein? Ai, ai, ai. Não, tem uma melhor maca a gente aí que eu tô pensando direitinho. Em desmaiar. É. A aflição que eu tenho, olha. A pergunta que eu queria te fazer é o seguinte. Ó, joelho é uma articulação e também um pouquinho trabalhosa aí ao longo do tempo, né? Quando tem ali o atrito, né? A falta de cartilagem, não sei se é a tal da famosa artrite, artrose. Qual que é a última solução antes da cirurgia, antes de colocar a prótese? O que dá pra fazer ali pra tentar salvar? Ah, dá pra fazer muita coisa. Bom, depende da gravidade, dá pra fazer muita coisa. A muleta é uma coisa que ajuda bastante a tirar a dor e permitir a pessoa... Então, vamos dizer, se você tem um problema do joelho direito, usa a muleta na mão esquerda, que vai permitir você andar mais e ficar menos imóvel. A imobilidade, que nem o Renato estava falando, ah, será que eu vou ter que pôr um gesso? Tem o seu lado negativo. Então, a imobilidade não é bom, porque atrofia, né? A musculatura. Então, é fortalecer a musculatura, tirar o peso com a muleta, enquanto não consegue emagrecer se a pessoa é obesa. Mas a muleta, mesmo que se a pessoa não é obesa, a muleta ela leva 5/6 do seu peso, ajuda demais. Fortalecer a musculatura, aí existem suplementos, tem vários tipos de suplemento. Outro dia mesmo estava vendo um artigo que a glicosamina não funciona, não tem evidência científica nenhuma, tem até postagem no YouTube. Para mim funciona, um amigo meu, ontem mesmo chegou um paciente e falou, melhorei muito da dor com a glicosamina, mas aí você fala, mas tem trabalhos científicos que não funcionam, mas né, depende. Então, glicosamina são suplementos alimentares, o C2, disco suplementação no joelho, você faz uma injeção de um ácido hialurônico, é muito bom para joelho, né? Mas basicamente, primeira coisa é no médico. Sim, entendi. Não se automedicar, porque justamente esse amigo meu que estourou a virilha, ele já vinha com uma dor no pubis há 1 mês.
Ele já estava com uma pubalgia, que ele estava se automedicando, tomando um anti-inflamatório aqui e acolá. E isso foi um dos fatores predisponentes para o tendão deslocar. A pessoa já está com uma inflamação devagarzinho tocando, tem que tratar direito. Esse processo inflamatório facilitou a desinserção do tendão do pubis. Então, Entendi. Eu sempre falo, a dor é um sinal de alarme, procura o médico, não procura o farmacêutico, não desminorizando, não procura o fisioterapeuta, não minorizando a capacidade desses profissionais, mas o médico é a primeira pessoa que você deve consultar. Uhum. Perfeito, né? Vamos fazer o seguinte, nós vamos abrir agora um espaço para vocês que estão nos assistindo, quer fazer uma pergunta para o Dr. Lafayette, tudo relacionado a articulações, a dores, é dor lombar, é dor na coluna, é dor no joelho, é bico de papagaio, é artrite, é artrose, tudo que é óssea. Liga aqui para a gente agora, DDD 011-2959-2121 e DDD 011-2281-8181, você vai estar participando, fazendo a pergunta em qualquer lugar do Brasil, porque o Dr. Lafayette está aqui prontinho para responder todas as suas questões, não é isso, Fabinho? Muito bom, então vai ligando aí para a gente, enquanto isso a gente tem algumas perguntas da internet e a gente vai aqui falar com vocês e o Dr. Lafayette tirar as nossas dúvidas. Vamos para a nossa primeira questão aqui, ai ai, vamos lá. Ó, o Ricardo Fonseca, ele é personal trainer, tem 54 anos, 1,65m e 70 quilos. A gente tá ali praticamente igual ali, hein, Ricardo, de peso e altura. Ele diz aqui, ó, sofro de dores nos quadris há 3 anos, que está me incomodando muito. Posso ter a prótese Resurface implantada em mim? Pratico vários esportes, além de viver disso. Gosto de futebol, surf e andar de skate. Como o senhor determina qual a prótese ser implantada nos pacientes? Muito bem, ó. Veja bem, um profissional da área da saúde, personal, né? Médico também fica doente, personal também fica doente, mesmo que ele saiba tudo, né? Tá cometido por uma artrose, mas você pode ver que pelo peso e altura dele, provavelmente o índice de massa corpórea dele é perfeito, ou seja, ele deve ser só músculo, né? Tá bem condicionado. Então, com certeza, ele deve ter ossos fortes. Então, a primeira coisa que a gente vê num paciente na radiografia de bacia é a qualidade do osso. Não pode ter osteopenia, osteoporose. Osteopenia até pode para uma prótese de Resurface. Não pode ter osteoporose para prótese de Resurface. Tem que ser um osso de boa qualidade. A prótese de Resurface é aquela que não corta o colo do fêmur, né? Você põe só uma capinha em cima, né? E na bacia é uma outra peça de metal. Uma prótese de metal. Provavelmente, para você, Ricardo, deve ser a prótese ideal. Ela bem colocada, essa prótese promete durar o resto da vida. Ela tem 33 anos de existência no mercado, né? Na praça, mas trabalhos mostrando que mesmo após 22 anos, pacientes como você, superativos, eles estão com a prótese, 98,5% desses pacientes estão com a prótese após 22 anos. Aliás, ontem eu atendi um coronel do Exército aposentado, ele é do norte do Brasil, acho que é de Roraima, e tá aqui em São Paulo que vai jogar futebol. Ele fez uma prótese de Resurface, vai jogar futebol sexta-feira em Campinas, vem para campeonato de futebol, ele joga futebol direto, tem 58 anos, joga futebol direto, é uma pessoa superativa, até acabei postando hoje no Instagram, que eu fiquei animado que veio ele, falei, poxa, o cara vem participar de torneio de futebol lá de Roraima para cá. E semana passada eu também atendi dois que têm prótese de Resurface bilateral. E um deles joga futebol direto há 7 anos. 4 anos depois ele colocou outra. Quer dizer, se não tivesse gostado. E eu aproveitei e pus um vídeo. Eu até trouxe um vídeo aqui. Não sei se dá para colocar um vídeo. Um vídeo de uma aula que eu filmei nos Estados Unidos, dia 30 de setembro. Não sei se acho dá para pôr. Acho que temos esse vídeo aí, esse, né? Vídeo no aí. Ponto. Podemos colocar? Ah, se puser esse vídeo, dá para entender. Então, se colocar esse pode vídeo, colocar. Então, aí, aí eu vou pode falando. Narrar. Esse isso. Vídeo foi apresentado... esse vídeo, na outra ponta lá de branco, é o Andy Murray, campeão de tênis da Inglaterra. Ele fez uma prótese de Resurface em 2019. 9 meses depois, ele já era campeão de singles na Bélgica. E ele tá jogando tênis, olha o que ele corre. E ele tem uma prótese, né? O outro... dá um replay desse vídeo. O outro jogador ficou até doido, né? Quebrou a raquete. Não sei se pode passar o vídeo de novo. Quer dizer, esse paciente, é o Andy Murray, ó. Esse daí é o que tá jogando contra, sacou. Tá. Né? Olha lá do outro lado o Andy Murray, como corre para um lado, corre para o outro, com uma prótese e fazendo esporte. E esse deslocamento lateral total, é terrível para quem tem problema no joelho, né? E ele já tá com essa prótese há 3 anos. Tá certo que eu acho um exagero para isso.
eu não sou muito favorável a jogar nesse nível, né? Mas é uma prótese que ele sabe dos riscos que está correndo aí, mas é uma prótese que permite fazer os movimentos sem limitação, com uma vida totalmente normal, inclusive para o surf. Surf que a pessoa pega uma onda e toma um caixote lá, a perna faz... Ele falou, né, o Ronaldo, que anda de skate e tudo, então tranquilo. Eu acho que para o Ricardo Fonseca a prótese ideal é o ReSurface. Precisa ver se teu osso está em condições, se você tem plano de saúde. Se não tiver plano de saúde, infelizmente a ReSurface ainda não tem. Tinha no SUS, agora não tem mais. Chegou a ter no SUS, mas agora, não sei porquê, não tem mais. Mas tem essa possibilidade, então, né, respondida aí a tua pergunta. Tem privado também, até eu opero muitos pacientes sem plano de saúde, ou que o plano não deu direito e faz um particular, mas fica feliz. É um investimento que você vai fazer pra você, pra você não tá fazendo, investindo numa coisa à toa, né, então vale a pena. É isso aí. Galera, nós já temos a primeira ligação, é isso mesmo? É a Noemi de Osasco, é isso? Alô, Noemi! Alô! Tudo bem com você? Bem, graças a Deus. Que bom, muito obrigada, viu, pela sua ligação. Qual que é a pergunta que você tem para fazer aqui pro doutor? Então, doutor Lafayette, eu fiz alguns exames de coluna e deu nos exames, já faz tempo que eu fiz. É, um abaulamento discal e uma protrusão na parte superior, né, na coluna cervical. E eu sinto muitas dores, né? Eu comecei a fazer pilates, fiz 2 anos de pilates, aí deu uma melhorada, mas vira e mexe, dói muito a minha coluna. E depois eu tive um problema também de tremor nas pernas. Aí eu fui para o neurologista e fiz uns exames, aí ele falou que era uma doença, era um... como é que fala? É tremor essencial. Que era um problema degenerativo, né? Aí eu queria saber se tem relação com a coluna esse tremor que eu tenho. Eu tomo um remédio de uso contínuo que chama primidona. Trimidona, tá. Qual que é a sua idade? Eu tenho 71. 71. E você já tem dor no pescoço há quanto tempo? Ah, já tem bastante tempo, viu? Muitos anos. Você dorme de bruços? Não, durmo de lado. Tá. E você costuma... Você trabalha com o quê? Você trabalhou quanto tempo? Agora eu me aposentei em outubro do ano passado. Faz um ano, né? Mas você trabalhava... Mas eu trabalhava no atendimento, trabalhava com computador. Tá. Entendi. Eu pergunto isso, por exemplo, uma pessoa que trabalha numa linha de montagem, que fica, às vezes, com o pescoço assim o dia inteiro, né? Fazendo, né, o pescoço na postura errada. Isso facilita assim, muito a protrusão discal. Protrusão discal, o que que é? O disco, ele abaula para trás. Quando a pessoa fica muito com o pescoço abaixado assim, eu já expliquei isso, o disco é que nem uma bexiga cheia d'água. Você aperta ele aqui, ele sai para cá, né? Então, é muito comum ter protrusão discal por erro de postura, uma postura viciosa cronicamente, ou a pessoa deitada na cama fica assistindo televisão e põe o travesseiro atrás, fica com o pescoço assim, né? Quem tem muito problema de cervical, dentista que trabalha torto, tem muito problema de lombar, de trabalhar torto, então são doenças profissionais. O tremor essencial, realmente isso tem que ser tratado com um neurologista, isso pode realmente acontecer. Existe uma outra coisa chamada síndrome das pernas irrequietas, que a pessoa na hora que dorme chuta tudo, né? São doenças que eu acho que o seu tremor essencial não tem nada a ver com a sua coluna cervical. É um problema mais central, tá? Mas o cérebro, né? Você tem o cérebro, o cerebelo, ele manda a medula passa pela coluna cervical e os nervos vão ser, hoje eu tô chutando aqui, é porque meu cérebro tá mandando eu chutar, né? Mas o tremor essencial não tem, eu acho que não tem nada a ver com a coluna cervical. O que eu posso te aconselhar, que não vai fazer mal nenhum, além de você procurar ter uma boa postura, é fazer esse exercício assim, ó. Nem te ligo, ó. Tô nem aí. Aliás, isso aí eu aprendi com meu pai, minha mãe tá me assistindo aí junto com a Luciana. Um abraço aí, Luciana, tá com a minha mãe. Aí, aprendi com meu pai foi o primeiro residente de ortopedia do Brasil. Você faz nem te ligo, é uma beleza, que melhora a circulação do plexo braquial, tá? Um outro exercício interessante para a coluna cervical é alongamentos. Você ir bem lentamente, tentar encostar a orelha aqui no ombro, né? Não vale fazer isso, né? Vale tapear. Vai devagarzinho para um lado, para no meio,
vai devagarzinho pro outro lado, para no meio, vai devagarzinho pro outro lado e também para trás. Vai, você vai alongando, então exercício de alongamento. Jamais para frente. Não pode fazer isso, encostar o queixo no peito, porque senão você vai piorar a protusão, né? A protusão vai piorar. Mas então basicamente esses exercícios aqui que a gente costumava fazer antes da aula de educação física no aquecimento, né? O professor vinha. Tem outro que é uma delícia, que você faz a circundução bem lentamente, você faz 5 vezes para um lado, 5 vezes para o outro. Esses exercícios de alongamento são maravilhosos para o pescoço. Lembrando, proibido fazer o queixo para frente. Então, orelha no lado, orelha no outro, para trás. Tô nem aí. Dá uma movimentada na cervical, que você deve melhorar bastante nessa, já que você tem a postura certa para dormir. E ela já faz o Pilates, né, Noemi? Que ajuda muito. Né? Então, eu tava fazendo Pilates, eu fiz 2 anos, mas aí tava ficando muito caro. Aí eu peguei e comecei a fazer agora Pilates em casa, com um professor pelo YouTube. Ótimo! Mas ele é bem direcionado, porque o professor, ele fala assim, olha, se você tem um problema assim, você não faz esse exercício, faz um outro mais leve. Então é realmente um acompanhamento, né? É, excelente, excelente. Inclusive, eu tenho uma aula que chama Perigos Ocultos da Academia, uma videoaula, e tem um exercício de Pilates, que não é todo mundo que pode fazer, que a pessoa faz agachamento com bola lá, ela fica em cima de uma bola fazendo isso. Se a pessoa tem já uma predisposição, tem um problema de quadril, que a gente chama de síndrome do impacto, e fica fazendo isso, ela destrói o quadril. Então, nem todas as pessoas podem fazer todos os exercícios. Eu costumo dizer que 10% das pessoas nascem com algum defeito. Por exemplo, o ombro. Né? Eu nasci com um problema no ombro, só fui descobrir quando começou a doer. Mas fica porque a gente fazia natação. Então, você ficar levantando o ombro, fazer polichinelo, não é todo mundo que pode ficar fazendo polichinelo e pode acabar detonando o ombro. Então, toda atividade física, um programa de atividade física, é bom passar por uma boa avaliação médica para saber o que não pode fazer e o que pode fazer. Senão, acaba... eu tenho esse vídeo aí que chama Perigos Ocultos da Academia, porque a academia, infelizmente, me encaminha muitos pacientes que antes não tinham dor, que começam a ter fazendo exercícios errados. Mas é uma excelente solução você fazer Pilates online. Eu faço Pilates uma vez por semana e daí só faço aquela vez por semana, porque devia fazer nos outros dias exercícios, a gente não faz, né? Se não tiver alguém cobrando a gente não faz o exercício. Não. Isso aí. Respondido, Noemi? Respondido. Então, um grande beijo. Quer falar mais alguma coisa? Beijo pra vocês, aí um abraço pro Dr. Lafayette. Beijo, muito obrigado. Querida. Beijo, nós somos assistentes, nós assistimos sempre, todo dia. Eba, obrigada. Ah, quarta-feira que vem eu vou falar sobre prevenção de acidentes em casa, hein? Fica ligado. Beleza. Aí vai ser uma aulinha ali, que o que acontece de acidente em casa, dentro de casa, você não imagina. Tem que tomar cuidado, eita, né? Obrigada, um beijo, viu? Beijo pra vocês todos. Beijo. Beijo, beijo, Noemi. A gente tem que aprender tanta coisa, né? Meu Deus. Vamos mais de pergunta? Vamos lá, mais pergunta no vídeo. Pode soltar aí, por favor, Luiz. Vamos lá. Ó, Fernando Almeida Luquece. Ele tem 58 anos, 1,85m e 125 quilos. Estou sedentário por conta de um problema no quadril direito. Estou com sobrepeso. Nesse caso, eu posso ser submetido à cirurgia do quadril com a prótese para atleta que o senhor já comentou em outros programas? Quais os planos de saúde que cobrem a colocação da Resurface? Ele tem quantos anos? Ele tem 58. É jovem, né? 1,85m, 125 quilos. É jovem. Eu fiz 63 sábado agora. Aê, parabéns! É jovem, é jovem. Sobrepeso também não é o problema, né? Assim, a gente define a prótese de Resurface, para ele provavelmente vai bem, porque por ter sobrepeso, ele deve ter osso que não tem osteopenia. Ele tem um osso forte. O obeso tem essa vantagem. Ele tem um osso que é mais forte, porque é para aguentar o sobrepeso, né? Então, tendo 58 anos, se provavelmente uma prótese de Resurface vai muito bem para ele, né? E a partir daí, de repente, ele pode voltar a ser uma pessoa ativa, talvez ele tenha sido antes, né? E por que a vantagem da Resurface? 58 anos, uma pessoa jovem, supondo que a gente vai viver mais 30, 40 anos, primeiro, se essa prótese precisar ser trocada, ela é muito mais fácil de ser trocada.
normalmente a gente não precisa trocar. Né? Eu costumo dizer que toda prótese é provisória, mas a gente tem que pensar lá na frente, e se eu precisar trocar lá na frente? Trocar uma prótese de ressurface é 10 vezes mais fácil do que trocar uma prótese convencional, que é aquela que corta a cabeça do fêmur e coloca um pino dentro, né? Então, eu acho que é recomendável para você, inclusive, existem próteses, as próteses convencionais, muitas delas vêm na bula, por exemplo, que ela não suporta mais do que 130 quilos. Só que as pessoas não falam isso. Coloca a prótese num paciente de 140 quilos, só que ela pode quebrar. Vem na bula da prótese. Muitas próteses vêm na bula que quebra, né? A ressurface não quebra. A ressurface, se quebrar, vai quebrar o osso, porque a pessoa não cuidou do osso. Mas a ressurface em si, ela não quebra a prótese. É uma prótese muito forte. Aquelas próteses que tem uma haste que entra dentro do fêmur, para uma pessoa obesa, ela pode dar mais problemas. Além do mais, o índice de deslocamento, a luxação. Ressurface é 3 em cada 1000 que luxa. Numa prótese convencional, 2 em cada 100, de 2 a 5 em cada 100 luxas, ou se desloca. Tem problema de luxação, ainda mais nos obesos, né? Então, agora, planos de saúde que cobrem. A maioria dos planos de saúde cobrem, eles começam a dar problema, assim. Ela é uma prótese de um custo maior, infelizmente, porque ela custa quase o triplo de uma prótese convencional. Fala por quê? Apesar de ser só duas peças, é que é uma questão de tiragem, né? Enquanto se implanta uma prótese de ressurface, se implantam 1000 próteses convencionais. Então, uma coisa que sai menos dinheiro, é que nem sair numa gráfica, né? Você mandar fazer 100 receituários é um preço, você fazer 10 mil receituários é outro, né? Então, é uma prótese que os planos de saúde costumam negar, encrencam, vai para auditoria e não sei o quê. Mas tem até auditor que fala que não está comprovado, porque ela não presta e não sei. Não presta, tá aí, né? O Andy Murray jogando, o Thomas Gross, essa aula, eu pus no Instagram a aula que o Thomas Gross mostrou, o follow-up tá lá, uma aula que foi agora dada dia 30 de setembro. É a melhor prótese que existe. Porém, como pouca gente sabe fazer, o pessoal fala mal, infelizmente. Por exemplo, ele fazendo essa questão do implante aí, né? Da prótese, perdão. Quanto tempo que ele demora para voltar depois de ter a vida? Boa pergunta. Isso mesmo. Assim, opera hoje, né? 58 anos, se ele é só até obeso, sobrepeso, não tem nenhuma comorbidade, problema cardíaco, então ele vai para o quarto, né? Então, se operar agora de manhã, vai para o quarto, normalmente à noite ou à noitinha ele já sai da cama, senta, né? Os primeiros movimentos, ou se não, dependendo do paciente, eu deixo ele em repouso até o dia seguinte. Amanhã começa a andar de andador, sai da cama com andador, né? Dois dias depois eu dou alta, vai pra casa. Vai pra casa, eu tiro o dreno, coloco o dreno em todos, tá? Porque é uma cirurgia grande, é um corte maior, é um corte de 20, 25 centímetros, é um corte maior, a gente coloca um dreno, por esse dreno vai sangrar mais ou menos uns 500 ml, perde sangue de 500 ml, mas não toma transfusão, mas a gente coloca dreno, porque senão o sangue fica lá dentro. E depois retira o dreno, vai pra casa e tá andando. Depois de normalmente... Não os com sobrepeso, mas se a pessoa tem um peso normal, normalmente com uma semana já está dirigindo, tá? Nossa. Os mais gordinhos, né? Sim, está dirigindo, tá voltando ao trabalho. O que não deve ficar é muito tempo sentado, né? Tá. Então, assim, a pessoa ficar muito tempo sentado e os gordinhos, né? Porque senão pode dar um hematoma. Então, eu recomendo que as pessoas, de hora em hora, se levante e ande um pouco. E também não pode ficar sentado assim, espremendo o lugar. Sentar assim, meio do jeito que eu tô, assim, meio... Senta desse jeito, pode trabalhar e tal, mas lembrar... Pô, eu peço para pôr no timer, né? Cada 50 minutos levanta, vai andar 5 minutinhos. Pra não, né? E faz gelo, faz... Né? Cuidado, aí tem que cuidar do curativo, mas... Normalmente ela vai usar um par de muletas por 2 semanas, tá? Depois passa para uma muleta após 1 semana. Quanto tempo você precisa usar a muleta? Depende a quanto tempo essa pessoa vem com a dor. Se ela vem com dor há 10 anos, ela tem uma atrofia muscular muito grande, então a recuperação, talvez ela tenha que usar a muleta 3 meses, uma muleta. Se a dor começou há pouco tempo, ela está com boa musculatura, já operou, normalmente usa a muleta no máximo 3 semanas, está sem muleta. Mas no mínimo 3 semanas eu exijo, porque tem paciente que com 5 dias já não quer usar a muleta, não quer usar nada. Não pode, porque tem que esperar... essas partes moles que a gente fala, que é tendão, músculo, cápsula, tudo isso cicatrizar. O corpo entender que é uma coisa diferente que tá ali, né? Mas é recuperação muito rápida e indolor. Interessante. É indolor? Praticamente não dói. É.
Gente, que interessante. É feito, corta mesmo, fica uma cicatrizona? É, fica uma cicatrizona, mas a gente coloca, faz ponto intradérmico, faz caprichado, vai ficar um risco, né? Uhum. Inclusive, minha mulher que é dermatologia, depois uma vez por mês o paciente vai para fazer o tratamento também da cicatriz. A gente pede para usar uma tirinha de silicone, um shorts compressivo. Uma vez por mês vai cuidar da cicatriz com laser lá, que ela tem os lasers, luz pulsada. A gente dá muita importância à parte estética também, sim, né? Então, aliás, ela nunca veio aqui, né, no nosso doutora programa, Lília, né, doutor? Pois é, doutora, né, a gente atrasou. Melhor dermatologista aqui, do Brasil, viu? Ah, ah, ela estuda todo dia, uma coisa impressionante. Sério? Olha, ela aqui um dia vamos combinar, né? Um trato aqui na nossa fazer beleza. Fazer uma pauta conjunta aqui, vai ser. E tem a irmã dela, a Vivian, que é endocrinologista. Nós temos consultório junto. Gente, que ótimo, a família inteira, né? Olha que maravilha. Completo, né? Da pele ao osso, tá... Tá 100%. Vamos tá mais uma ligação? A gente tá com a Antônia de São Miguel. Oi, Antônia. Boa tarde, tudo bom? Oi, tudo bem? Graças a Deus. Paz do Senhor. A paz, querida. Qual seria a sua pergunta? É, a minha pergunta é para um doutor. É que eu tenho hérnia de disco, desvio e artrose. Pouca coisa, né, dona Antônia? Eu tenho três doenças na coluna. Tá. Pode falar. Então, assim, a gente fica meio assim, em dúvida de, tipo, fazer exercício, né? Se machucar a coluna. Eu fiquei uns 10 anos na academia quando eu morava em Guarulhos. E eu me senti muito bem. Aí começou a pandemia, eu mudei aqui para São Miguel. Tá. Aí não consegui entrar na academia de novo. Depois passou a pandemia, eu entrei. Aí eu fiz exercício e comecei a me passar mal. Comecei com dor de novo na coluna. Uau. Então agora eu parei e só faço caminhada. Certo. E aí você quer saber se você... Por que que você tá sentindo essas dores, é isso? É, assim, quando eu faço alguma atividade, alongamento, caminhada, eu não sinto dor. Tá. Mas se eu paro, eu sinto dor. E aí, doutor? Pois é, tá vendo? Eu acabei de falar, né, sobre a imobilidade. A imobilidade não é bom, né? Antônia, qual que é essa idade, peso e altura? Eu tenho 57 anos. Menina, peso e altura? Eu peso 69 e tenho 1,53. Tá bom. Tá um pouquinho só acima do peso. Olha que interessante, quando você frequentava a academia, você se sentia bem, você fazia exercício, você fazia musculação, isso era muito bom. Veio a pandemia, você parou de fazer exercício, o que que acontece? A musculatura é o amortecedor das nossas articulações. Então, no momento que você está com a musculatura fraca, ela sobrecarrega a articulação e começa a dar dor, né? Artrose é normal. Passou dos 40 mil quilômetros, todo mundo tem artrose. Artrose de coluna, artrose de... Né? É normal. Existem artroses que evoluem mais rapidamente por algum defeito, por exemplo, às vezes uma perna menor que a outra, ou o impacto do quadril, o impacto do ombro. Aí sim, isso daí precisa acionar antes. Mas o que eu recomendo que você faça? Procure voltar à atividade física gradualmente. Você mesmo já deu a sua receita. Você falou que não tinha dor antes e agora você tem. Eu sugiro que você assista um programa que eu tenho lá no meu canal do YouTube com José Maria Santarém. Você coloca lá, Lafayette Lage, José Maria Santarém. Que ele está falando exatamente disso, da atividade física na terceira idade, né? Apesar que você ainda não chegou na terceira idade, mas mostrando a importância dos exercícios físicos. Basicamente, se você tiver boa postura e fizer musculação gradualmente, não começar a querer fazer muito exercício de uma vez só, eu acho que você vai se livrar das dores. A pandemia fez isso não só com você, mas com milhares de pessoas. As pessoas ficaram em casa, né? Os restaurantes fecharam, muita gente quebrou economicamente. Teve gente que tirou vantagem nisso e até ganhou mais na pandemia, mas o nível de
de imobilidade, de sedentarismo aumentou demais na pandemia. As pessoas ficaram mais doentes, não só pelo Covid, mas pelo sedentarismo. Então, o sedentarismo é uma receita para ficar doente. Então, é importante você... Vai lá na academia, outra, estamos no verão, se você tem possibilidade aí em São Miguel de pegar um lugar que tem a piscina, piscina é um santo remédio. Andar num lugar, piscina, se você andar em piscina para não sobrecarregar articulação, piscina, muita gente aí tem prédio, tem piscina, tem os Sesc, né, tem os Céus. Piscina, água é maravilhoso, é uma coisa, e quem mora na praia, então, não tem coisa, né, já é a piscina natural, desde que o mar não esteja muito bravo, vai andar lá na altura do peito assim, né, e quando você anda dentro d'água, você tem que arrastar a água, tá fazendo força, faz muito bem, faz muito bem, faz exercício que você vai ficar boa. Certo, dona Antônia? Então, e também eu não posso mesmo parar de fazer, né? Não, é. Tipo assim, eu posso continuar com a caminhada, né? Porque eu adoro caminhada também. Pode, se você não tem dor, pode, né? O problema da caminhada é se a pessoa às vezes tem um joelho torto, né? Tem uma perna menor que a outra, a caminhada, mas se você não tem dor, caminhe com postura de militar. Né? Procure andar de barriga encolhida, né? A cabeça bem alinhada, ficar retinha, né? Que a gente fala postura de militar, né? Não vai caminhar toda, né? Você pegar uma coisa, a pessoa caminhar assim, ó. Tem gente que anda assim na rua, ou a barriga pra cá, fica... Não, caminha, né? É. E também eu tenho um problema que, né, Jesus um dia vai me curar. Jesus já me curou porque eu sentia dores piores, né? Eu tenho um problema de pressão alta e diabetes. Ainda tenho isso. Mais um motivo para fazer exercício. Exercício, eliminar os quilinhos, tudo isso, de repente, você cura da diabetes, né? E cura da pressão alta, não precisar mais ficar dando dinheiro para a farmácia. Verdade. Certo, dona Antônia, um beijo, obrigada pela sua participação. Muito certo, obrigado, viu? Deus abençoe. Amém. Esse programa maravilhoso. Obrigado. Beijo para vocês todos aí. Um beijo, Renato, meu amor. A Kelly, beijo. A outra Viva. Que eu me esqueci. Bárbara. Amanda, o doutor, esse programa é maravilhoso. Desde agora até as orações do Reinaldo e do Gabriel. Que eu tô cansada, não. Eu tô tão alegre de estar falando nesse programa. Você não tem nem sabe? O coração chega a palpitar. Ganhamos o dia ouvindo essas coisas. Um beijo. Eu ganhei mais um dia ainda com vocês, viu? Eba! Vocês são maravilhosos. Um beijão no coração da Amanda, que chama a gente pro programa para participar. Amandinha. Deus é maravilhoso de bom na nossa vida. Um beijo, querida. Beijo, Antônia. Pai do Senhor pra todos vocês. Pra vocês também. Amém. Você tchau, também. Tchau. Beijão no coração. Beijo. Esse programa é sempre o melhor. Gente, tá muito bom. Gente, podia convidar o Antônio. Ô, Antônio, você podia... Viva. Já foi. Doutor Lafayette, quero te agradecer mais uma vez essa quarta-feira aqui com a gente. Bom, fala lá das suas redes sociais um pouquinho pra gente. Vou falar disso aqui, ó. Pra quem tem dor, né? Usa, isso aqui chama muleta canadense articulada, é feita no Brasil, mas ó, essa aqui vem até com olho de gato, olha que beleza. Maravilha. Você regula, se você tem dor, não fique parado. Precisar usar muleta, você vai ver que a muleta as pessoas te tratam melhor, o carro para pra muleta. Verdade. Não tenha vergonha de usar esse acessório maravilhoso que não faz mal pro rim, não faz mal pro fígado. E qualquer coisa, só entrar lá no Clínica Lage, né? Muito bom. A minha consulta tá marcada. Amanhã eu tô lá, viu? Ah, é? Demorou, mas chegou. Legal, amanhã eu tô lá. Bom. Amanhã eu quero ver. Se eu chegar atrasada, que é muita coisa pra resolver aqui, viu, gente? Será um prazer. Não é? Obrigada, doutor. Até amanhã. Até amanhã. E a gente vai...